Ah, coisa boa, meu Deus. Tomar um banho, viu? Porque mais tarde vem luta. É diária, é diária. O pessoal limpar as desgraças dos outros. A vida de potão é essa, mas não tem que sair dessa vida. Porque não dá não, viu? Vem. Antônio, eu te peço, fosse dessa vela agora, se não deu sonho arranjar um casamento. Eu queria muito sair dessa vida, arranjar um príncipe com a moto branca. Ai, Jesus, acordei, mais um dia, tô linda. Vamos lá. É vida que segue, como um destino. Essa vela pro senhor. Eu nunca arranjei um casamento, nunca ninguém me tocou. Fico doidinha. Santo Antônio, arranja o marido pra mim, porque eu não aguento mais. Não posso ver mais ninguém. Eu lhe dou 15 dias, viu, Santo Antônio? Porque eu nunca arrumei ninguém. Devoto do senhor, devota. Arranje. 15 dias eu lhe dou, senão eu jogo o senhor dentro desse tanque. Tá ouvindo? Santo Antônio casamenteiro, eu perdi tanto homem para casar, mas eu vi aqui na paróquia o
padre é lindo, lindo, bem novinho. Ave Maria, meu Deus do céu. O padre já tem o Senhor Jesus, eu não quero o padre. Me arrume um homem para mim, mas o padre eu não posso. O padre é lindo, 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 lindo. Irmã, aproxime-se. Ele está me chamando, Ave Maria, como é lindo. Ai, sangue de Cristo, se puder, Jesus. Ave Maria, não, ele é do Senhor. Não posso, ai, ai, ai. Irmã, aproxime-se. Boa tarde, padre. Boa tarde, irmã. Tem confissão hoje? Temos. Padre, eu quero me confessar. Eu não tenho pecado. Não sou casada, nunca tive homem. O senhor é novato aqui? Sim, cheguei há poucos dias. Como é seu nome, padre? Padre Fó. Fó, filho. Ai, Jesus. Irmã, você tá bem? Padre, bate essa Bíblia, por favor. Quer um copo com água? Quero água, não. Coroinha? Não, coroinha, não. Coroinha? Coroinha, não. Você tá bem? Não, quero não. Tá sentindo alguma coisa? Tô, não. Coroinha? Minha filha, se levanta. Coroinha? Minha filha, se levanta. Você vai acabar com minha reputação. Minha nossa, que safadeza é essa? Minha filha? Fala, minha você, nossa senhora, mãe, você está filha, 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 se levanta. Não, eu sou virgem. Você tá botando no quadro na tradição. Irmã Lu, foi aquela caloteira que tá me devendo faz 3 meses que ela não me paga. Porque eu vou a 4h30 da manhã pra vender meus produtos. Pra sustentar meus filhos. Não fuja não! Não fuja não, tá vivendo! Juro que essa safada vai me pagar. Ela vai me pagar centavo por centavo. Se ela quer andar cheirosa, se ela quer andar bonita, ela vai enrolar outra pessoa mais chica do cheiro. Essa daqui ela me enrola não. Ela me enrola nunca mais. Porque eu não vendo nunca mais um produto a ela. Chica do cheiro? Não vende mais a Lu não. Pense numa nega caloteira. Aquilo quando puxou cadeia foi porque foi de ruim. Bem feito ter puxado cadeia. Porque é de ruim. Mas essa vergonha, você tá aqui que vendeu uma mulher daquela. Que não era pra me vender, não. Mas eu juro por Deus que não vai pagar centavo por centavo. Chica do cheiro, ela me enrola, não. Ai, que eu vou acabar, me perdi pro meu cabelo. Mas chica do cheiro, ela me enrola. Eu sou chica do cheiro. Mãe solteira de 2 filhos, com muito orgulho, trabalho, vendendo meus produtos para sustentar meus 2 filhos. Porque Chicão, aquele cabra safado, nunca deu nada para sustentar meus filhos. E eu saio de porta em porta vendendo meus produtos. Ainda acho uma safada caloteira que quer me passar a perna, mas não vai me passar não. Não vai mesmo, porque eu vou atrás dela e ela vai me pagar. Eu vou, ainda vou tomar Chicão daquela cabeleireira. Ele saiu de mim só porque ela tem mais dinheiro do que eu. Mas eu faço minhas pezinhas na loteria. E eu vou tirar na loteria. E eu vou tirar Chicão dela. Que é pra poder vir me ajudar a criar nossos filhos. Meu nome? Chica do Cheiro. Meu nome é Lá. Sou religiosa. Devota de Santo Antônio. Meu sonho é casar com um homem que tem uma moto branca. Ah, mas eu não posso ver aquele padre. Eu fico doida, toda arrepiada. Eu não aguento ver o padre. Quando eu vejo ele, eu fico doidinha, dá uma coceira aqui embaixo, eu me seguro, sabe? Porque eu sei que ele tem um voto de castidade. Mas assim mesmo, bem em cima dele. Eu detesto quem fala coisas perto de mim, porque eu fico toda arrepiada. Piso na cabeça da serpente. Eu não posso pensar em coisa ruim. Pisa na cabeça do serpente. A Virgem Maria, o Santo Antônio, me livrai do mal. Meu nome é Lu. Olha, eu fui estuprada. Quando meu patrão pegou, me estuprou, me repetiu, lascou, porque eu botei ele, ó, torei ele. E além do mais, passei 8 meses presa. 8 meses, viu? Lá eu aprendi de tudo. Tudo que é bom, imagino ruim. E faço o quê? Eu ganho o auxílio reclusão
E faço viera, não quer nem que eu faça na sua casa? Meu nome é Lu. Meu nome é Padre Tó. Sou natural de Bragança, Vila Flor, Portugal. Falo fluentemente o português. Não tinha vocação para ser padre, mas quando pequeno, passei muita necessidade com minha família e aí tive que entrar no seminário para se safar da fome, da miséria. Lá eu tinha teto, lá eu tinha o que comer. Hoje, sou padre. Mas tenho que seguir a minha vocação, porque Deus me colocou aqui e irei até o final. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Meu nome é Padre Forte. Forte, no nome do Senhor.